Com o projeto aprovado na Assembleia Legislativa, o menor salário do magistério gaúcho passa a ser de pouco mais de R$ 3.800 e vai aumentando até a faixa de quem tem doutorado, que passa a receber R$ 6.665. Professores ativos e inativos serão contemplados pelo novo piso, mas o projeto do governo estadual desagradou parte da categoria. A maioria de nós não vai receber 10%. Os pensionistas inativos, que é o meu caso daqui a alguns anos, não receberam. Uma escola não é feita, a educação não é feita só de professores. É bem verdade que a gente está bem na frente da batalha, né? Para mim é uma boa batalha, porque eu amo o que eu faço há 20 anos. Sou professor de língua portuguesa, eu gosto do que eu faço. Mas eu vou te dizer, a escola não é feita só de professores, ela é feita de funcionários. Eles ficaram de fora. Eu tenho certeza que se nós tivéssemos o que era aquilo que nós queríamos, 32 para toda a categoria, nós estaríamos comemorando muito felizes. Mas não podemos fazê-lo sabendo que teremos parte da nossa categoria, mais de 35 mil pessoas que vão passar o Natal, vão passar o Ano Novo sem absolutamente nenhum reajuste. E outros que receberão 5,53. Nós temos professor que vai receber R$ 75 de reajuste depois de 7 anos. A recomposição salarial varia de 5,5% a 32%, com diferenças por grau de escolaridade, tempo de serviço e profissionais em atividade ou aposentados. A categoria acredita que ainda é insuficiente diante da situação que os educadores vivem, principalmente após as dificuldades enfrentadas durante a pandemia. Somente 14% da categoria vai ganhar realmente 32%. Os outros todos, o governo vai pagar uma parte e vai retirar do próprio contra-cheque do professor para completar os 32%. 40 horas no estado, língua portuguesa, trabalho nos feriados, finais de semana, corrijo redações e trabalhos mil. E esse mês que passou, eu não recebi 2.700 líquidos. E eu não tenho empréstimo nem nada na minha conta. Foi o meu salário. O magistério não recebia aumentos desde novembro de 2014. A iniciativa aprovada implica em despesas anuais de mais de R$ 730 milhões por ano dos cofres públicos. Quase um quinto a mais por ano ao magistério. Depois desses dois longos anos, a resposta que a categoria tem enquanto reconhecimento do governo, foi isto que foi aprovado na Assembleia Legislativa. É assim que eu me sinto.